Vai amendoim doce, smoke. Olha a carta, café, se gelado é dois, fone de cinco, fone de dez. Gente, a minha família, fone, fone, o meu estresse precisando da ajuda de cada um de vocês para poder comprar um alimento, um pão, leite. Se nós não precisássemos da sua ajuda para poder estar pagando pode ser qualquer tipo de ajuda, gente. Uma bolacha aberta, um biscoito, uma moedinha de 5, 10 centavos, um suco, uma fruta, pessoal. Muitos de vocês aqui, gente, pagam aluguel. E vocês sabem que não é fácil, pessoal. Pode ser qualquer tipo de ajuda, gente. Muito obrigada e que Deus... Deus possa abençoar a vida e a família de todos vocês. É o chão de lata, 5 reais a barra. Chocolate a barra, 5 reais. Suflé da Nestlé, é o top, é o luxo aí, ó. Quem conhece sabe.
chocolate de bacana, a preço de banana. R$2,00 aí, ó. Quem mais?